Tem vários elementos, porque normalmente o que você tem uma descrição da mercadoria, que está na declaração de importação. Essa descrição, você pode ter uma descrição mais simples, ou você pode ter uma descrição um pouco mais complexa quando você está falando em ex-tarifário. Então, numa questão de ex-tarifário, por exemplo, eu já tive situações de um equipamento que eu fui vistoriar, no ex-tarifário estava escrito com tablet. Eu tenho que fisicamente, além de bater foto, checar na carga e olhar. Essa mercadoria foi importada com tablet? Essa especificamente não tinha sido. Então, só o fato, e eu falo só entre aspas, da mercadoria não estar com o tablet, ele não pode se utilizar daquela descrição. O que no jargão comum, popular, que a gente fala que não contemplou o X, né? Perdeu o X. Então, assim, não é só o fato de você bater uma foto e fazer o laudo, vamos dizer assim. Você tem que analisar manual, você tem que analisar fisicamente na máquina. Tem situações que, por exemplo, até estou com um caso desse, eu fui analisar a máquina, olhei no armazém, eu não tenho condições de ver tecnicamente questões de algumas velocidades, algumas coisas da máquina. Vai ter que ser, a máquina terá que ser instalada. Após a instalação, nós iremos fazer os testes e verificar tudo isso daí. Então, são algumas questões que não é só. Assim, só no sentido simples, né? De bater uma fotografia e fazer um laudo técnico.